Podemos ir para casa agora? Atreus. Eu sei. Não deixar isso me afetar. Outra porta trancada? Vai fechar de novo. A engrenagem tá atrás daquele portão. Deve ter como congelar, né? Flecha encantada não funciona nisso. Tem alguma ideia? Usar as minhas flechas para levar o gelo até a engrenagem? Falca! Deve ser. Vem, o portão tá aberto. Vamos aí. Enquanto esteve fora, eu procurei as Nornas. Elas disseram que o Heimdall mataria você em Asgard. Heimdall? As Nornas? Achei que não acreditava nisso. Se não achar ele, os reinos vão continuar sendo invadidos pelos mortos e serão destruídos. Tem que saber acalmar a mente. Descobri que eu sou melhor no caos. O que mais descobri? Que confiar um no outro ajuda mais. Ouviu isso? Cadê ele? Cuidado! Ah!
Agora vamos lutar. Lá vamos nós de novo. Usa a lança! Ele deve ter bombos fracos. Acertou! Usa a lança e ataque o pescoço! Agora já chega! Temos que achar ele. Vem! Acho que ele veio por aqui. A gente tem que subir. O que você fez? Lá em casa, o feitiço que eu fiz quando o Fenrir morreu... Eu não sabia antes, mas acabei colocando a alma dele na minha faca. Almas são poderosas, então achei que o Fenrir podia... Mudar de natureza. É, vamos ver se deu certo. Quando eu achei você, Midgard, antes da Freya atacar, você disse que tinha que me proteger. Por quê? Eu vi uma profecia. Você estava nos meus braços. Eu também vi. Em Jotunheim. Quê? Você sabia? É por isso que você me faz treinar tanto.
Algum dia, você vai ter que sobreviver sem mim. Nem pensar. Eu não vou deixar. Não vou. Toda jornada chega ao fim. A nossa não. Não assim. Machucado. Agora acabou. Eu prometo. Vem. É você? Bom garoto. Eu também estava com saudade. Eu não sabia se ia funcionar. Conseguimos! Senta. Como isso é possível? É magia de gigante. Aprendi algumas. Foi em Asgard. Não tem nada a ver com isso. Mais segredos? Não. Uma promessa. Que eu vou ter que cumprir. Como cumpriu a sua com a mamãe. Viu o que faço quando confia em mim? Casa. Temos que informar os outros. Decidir o próximo passo. Então, quando as Nornas falaram que o Heimdall ia tentar me matar, é pra isso que serve a lança, né? É sim. O Heimdall é um babaca. Mas você não é mais um assassino de deuses, não é? Você não quer guerra. Não, mas faço qualquer coisa para proteger você. Aberta. Talvez os signos congelem a engrenagem lá em cima. Alta. Flecha encantada não funciona nisso. Alta! Não é vulnerável a flechas encantadas. Pai, se você não confia nas tecelãs, por que liga pro que dizem? Quando se trata da sua vida, não posso arriscar. Aqui. Olha, é a Hes Velker. Vamos falar com ela? Asberger! Garmuleisa Kerko! Seis fendas e... para não esperar agradecimento. Elas nem deviam ter sido abertas, isso sim. Ela não está errada.
O portal místico tá soterrado. Eu resolvo. Que foi? Eu tenho voltado aos velhos hábitos. Com raiva. Desconfiado. Com você. Agora e antes. Eu afastei você. Sem você, fiquei descuidado. Confiante demais. Cometi erros idiotas. Não sei por que eu achei que estava bem sozinho. Tinha razão. Não. Na nossa jornada juntos, você se tornou um guerreiro digno do seu nome. Eu é quem não estava pronto. Você não tem que ser quem você era só porque eu não tô junto. Vamos prometer. Eu vou escutar a sua voz na minha cabeça quando você não tiver. Pra me guiar. E você faz o mesmo. Tá? Eu tenho que saber que vai ficar bem sem mim. Adeus. Me desculpe. Sem desculpas, pai. Só melhore. Vamos pra casa. Nada está escrito de modo irreversível. Lembra? Uma profecia não pode definir nossas escolhas. Então faremos nosso próprio destino. Queria fazer outra coisa antes de voltar para casa do Singer? Não. Vamos primeiro buscar o Mimir. Aí você conta o que descobriu em Asgard. Depois disso, veremos. Você considera ele um irmão mesmo? E a Freya? Ela veio morar com a gente enquanto eu tava fora? Quando ela redirecionou o ódio para o Odin, viu que nossos interesses eram os mesmos. Eu tentei convencer ela disso, mas... Quando foi isso? Ah, antes de eu te contar onde eu tava de noite. Sei. Aí, ela não me matou. Eu não disse nada. Vocês voltaram. Como foi? A fera não deve ser mais o problema. Isso é um baita alívio. Então você acabou com o velho Garmin? É. Tipo isso. Atreus, sua decisão de ir para Asgard depois de tudo que ele nos fez passar, jamais vou entender.
Mas espero que pelo menos você tenha voltado com alguma coisa útil. Também espero. Vem, vou mostrar o que o Odin planeja. A coisa mais importante pra ele, mais do que o Ragnarok ou qualquer coisa, é essa máscara. Alguém reconhece? Essa coisa? Ah, não vai dar em nada. Ele usa ela desde antes da gente se conhecer. Assim, eu achava que os gigantes só estavam brincando. Tá, tá legal. Não. Não, Mimir. A máscara não é uma fraude. Os gigantes não fizeram. E ela apareceu na visão de poucos deles. Nunca souberam a origem, mas alguns acreditavam que dava pra ver os segredos da criação com ela. É um oráculo. Muito, muito mais. Imagine se unir a uma fonte de conhecimento infinito. Foi por isso que Odin me torturou. O que você acha? Conhece? Não. É uma obsessão que ele nunca compartilhou comigo. Mas vou dizer uma coisa. Mesmo quando Odin fala a verdade, o propósito é uma mentira. De qualquer forma, é um erro deixar isso nos distrair. Rendel é o nosso objetivo ou não? Vamos reescrever nosso destino de outra forma. Vou voltar para Vanaheim. Se não vamos lutar contra Odin, eu tenho que ajudar o meu irmão a enfrentá-lo. Ajudaremos a ela quando der. Pai, vou estudar minhas anotações sobre a máscara, tentar bolar um plano. Mas se quiser ir a algum lugar, me chama. E pessoal, me escutem. Me desculpem pelo jeito como eu fui embora, tá? Eu nunca magoaria nenhum de vocês de propósito. Bom, quando você se transforma em um urso por acidente, acho que essas coisas acontecem. Então vocês me perdoam? É claro, Atreus. A gente sabe que não foi por mal. Sindri? Eu vou perdoar, sim. Um dia. Tá bom. Vou ter que aceitar. Já que estamos desabafando, espero que me perdoem por eu não ter feito mais quando os relívagos atacaram. Nenhuma reserva que eu tenha em relação à violência deve valer quando sua casa está sendo atacada. Ainda mais por mortos-vivos. Mas eu acabei pegando um escudo em vez de uma espada. Você fez bem ao me repreender por isso, velho amigo. Da próxima vez que o dever chamar, estarei pronto. Bendito, Tyr. Você vai estar, sim. Thank you.